Para você que deseja adotar um animal doméstico, o Centro de Zoonose aqui do município de Rolim de Moura está disponibilizando alguns animais. Estamos aqui com a Oneide, a coordenadora do Centro de Zoonose. Oneide, fala para a gente, como que são tratados os animais antes da adoção para as pessoas que querem vir conhecer e adotar um animal de estimação doméstico? A gente faz a captura, né? E esses animais, quando chegam aqui, eles são avaliados pelo nosso médico veterinário. Eles são desverminados. Alguns animais a gente pega, a gente vê que às vezes está meio anêmico, né? Está com algum problema de saúde. A gente tem alguns antibióticos, algumas coisas que o município fornece, né? Compra, a gente trata desses animais. Quando é um cachorro macho, a gente está castrando eles para depois as pessoas adotarem, né? Nós temos vários castrados já. E são mais os machos. Fêmeas a gente não tem castrada por enquanto, mas vamos também fazer as castrações. Pessoa que tiver um animal que queira castrar, né, o animal macho, ele pode estar trazendo tanto o felino como o canino, né? A gente vai ter que avaliar esse animal, né, para ver se está bem de situação. A gente exige também que esteja feito um exame de sangue para saber a reação da cirurgia. E a gente castra, sim, tem um agendamento, né? A gente tem uma escalinha de agendamento, a gente agenda a pessoa para trazer o animal para fazer a castração. E a pessoa que se interessar em vir adotar um animal, ele traz cópia do RG e comprovante de endereço, né? Cópia dos documentos pessoais e comprovante de endereço para estar levando o seu animal. E a gente também pede, né, que as pessoas que forem adotar, que sejam pessoas que aptas a dar um amor, porque os animais que estão aqui, eles precisam de uma casa, um lar, né, que eles possam ter amor, carinho, que às vezes está na rua. A gente, vários animais que a gente pega na rua, chega aqui, fica preso, ele sente falta, né, as pessoas chegam aqui para visitar, várias pessoas vêm, eles ficam muito alegres, ficam, sabe, querendo um lar, dá até a dó, assim, do jeito deles, querendo que as pessoas adotam, falta pedir. Então, mas nós temos uma grande quantidade de adoção todo dia. A gente doa animais, todos os dias são animais doados aqui dentro. A pessoa pode estar vindo também no horário de expediente, de segunda a sexta, né, das 7 às 12, das 14 às 17, fazendo uma visita. Se às vezes se interessar em algum animal, também, né, pode estar trazendo a cópia dos documentos pessoais e comprovando de endereço. E se souber de alguém também que queira adotar, muitas pessoas vão atrás de algum animal. Ah, eu quero animal de raça, eu quero isso para me comprar. Nós temos tantos aqui precisando de um lar, né? As pessoas vêm aqui, fazem uma visita, agrada de um, leva, dá um lar para um animal desse.